Carolina Maria de Jesus, Maria Firmina dos Reis, Conceição Evaristo, Geni Guimarães. Nesta semana no Nação, vamos mostrar como a escrita tem sido um importante instrumento de autoafirmação e resistência do povo negro, especialmente para as mulheres. Uma leitura que vai nos desafiar como leitor. Ali é um relato de um povo que foi abandonado. Isso é a nossa história, ela tem que ser contada. Entramos na classe, hoje comemoramos a libertação dos escravos. A classe inteira me olhava, com pena ou sarcasmo. Sexta, 11 da noite.